Verifiquem o tempo. Atirador único! Bom trabalho, infantes. Preparem-se para a próxima. Localizar e destruir. Defendam os objetivos. Cargas prontas. Cargas prontas. Vessat orbital no ar. Você vê eles? Bom trabalho. Preparem-se para a próxima. Perdi ele. Localizar e destruir. Protejam os objetivos. Enxame a caminho. Quase sem tempo. Bom trabalho. Preparem-se para a próxima. Trocando de lado. Localizar e destruir. Desobstruam os objetivos. Bomba obtida. Cargas prontas. Cargas prontas. Inimigos destruíram seu equipamento. Thank you.
trabalho, infantes. Preparem-se para a próxima. Localizar e destruir. Neutralizem os objetivos. Cargas obtidas. Quase sem tempo, apressem-se. Atirem. Bom trabalho, preparem-se para a próxima. Localizar e destruir. Neutralizem o objetivo. Vessat orbital no ar. Bomba obtida. Franco atirador, pra baixo! Cargas! Bom trabalho, infantes. Preparem-se para a próxima. Cuidei das feridas dele. Trocando de ponto de partida. Localizar e destruir. Protejam o objetivo.